Bom, meus amigos, pois é. Isso é uma pequena amostra do que eu tenho aqui na minha videoteca, né? Eu só não fiquei tirando tudo lá porque depois tem que ficar arrumando. Isso aí você poderia entender. Isso é para exibicionismo? Não. É para tentar te mostrar o quanto a gente, para saber, tem que. Tem muita coisa para saber e eu tenho muita coisa. Isso que eu estou falando aqui, eu te mostrei, né? Quando eu mostrei aqui, ó, tem desde Sócrates. Eu já podia ter mostrado isso, não mostrei. Não pensa que só tem isso aqui de Sócrates, pensa que só tem isso aqui de Santo Agostinho, não. O que eu tenho mostrado sempre é isso aqui, ó, quer ver? Vamos lá. Tá vendo isso aqui? Filosofia e Messias, aquele curso que eu dei, vamos lá devagarinho, eu desço o primeiro Santo Agostinho. Estão entendendo? Em 2016, mais 3, 4 anos atrás. E também, nas primeiras vezes eu colocava isso do curso que eu dava e dava aula, mostrava o vídeo, né? Mas como poucas pessoas veem isso, eu não vou ficar fazendo esse trabalho. Entendeu? Então, mostrei aqui. Eu podia continuar nessa trilha de mostrar as aulas que eu dei sobre o assunto e mostrar o vídeo. Vídeo e o escrito, entendeu? Ou então podia ficar mostrando quantos filmes existem. Isso é um problema. Porque você vê. Vou tirar até o filme para você ver, só para cima, que eu vou pegar. Tá lá. Vamos lá de pertinho. Sócrates, Descartes, Blaise Pascal e, olha lá, o homem aqui, Santo Agostinho, tá vendo? Esse é um grande cara, hein? Roberto Rossellini. Não é fácil, não, é um grande. Veja lá. Ele, pô, mas quem é isso? Olha lá o cabelinho do negão. Mas Santo Agostinho, é, pô. Santo Agostinho era africano, pô. Ah, é, Santo Agostinho era africano, era. Entendeu? Aí, para as vezes, você vai dizer, pô, nem sabia que Santo Agostinho. Santo Agostinho nasceu em 354 e faleceu em 430. Então, passaram isso aí umas 3, 4 décadas, e Cristo morto. E ele escreveu, então, A Cidade de Deus. Quem quiser, o livro está. Editora Voz, está aí até em 2017. Bom, vamos falar inicialmente, tecer alguns comentários sobre a sua biografia. Quem é Santo Agostinho, né? Qual é a sua infância, sua educação? Agostinho nasceu em 354, no município de Tagaste, na África Romana. Isso é importante porque vocês têm que lembrar que Constantino, se tornando cristão, né? Ele teve algumas referências ao cristianismo, tal, mas Teodósio é esse aqui que é o nosso a religião. Ele acabou com o problema. Então, Santo Agostinho nasceu dentro desse quadro. Por isso, quando fala aqui, né? Nasceu no mundo difícil, na África Romana. Então, ele gozava desse privilégio de estar de acordo com quem está mandando, tá? Mas é claro, escrevendo a Cidade de Deus, você vê que a cidade dos homens é de outra natureza. É mais ou menos assim o que ele fala, o que ele falou, né? Falaria não, o que ele falou.
A cidade de Deus pertence à cidade de Jerusalém. A cidade dos homens é a Babilônia. Sua mãe chamava-se Mônica, era uma cristã devota, e seu pai, Patrício, um pagão convertido ao cristianismo no leito de morte. Assume-se que Mônica era formada por uma classe mais elevada de cidadãos chamados de homens honrados. É muito provável que Agostinho tenha sido educado em latim. Aos 11 anos aprendeu literatura latina e as práticas e crenças pagãs. Pagãs, hein? E pensa que Santo Agostinho, desde o nascimento, não. A mãe era convertida ao cristianismo, tá? Um cristão devoto, sim, mas ele não era, não. Tá certo? Tem que pensar isso assim. Então, ele foi ali também, por volta de 369 ou 370, que leu o diálogo perdido de Cícero, chamado Hortêncio, que o próprio Agostinho acredita como responsável por despertar seu interesse em filosofia. Tá? Aos 17 anos, mudou-se para Cardaco para estudar retórica. Embora tenha sido criado como um cristão, passou a seguir ali o maniqueísmo, para desespero de sua mãe. Aí fica aquela maniqueísta, né? Eu tenho bem, tenho mal, aquelas coisas, esse tipo de conversa que eu não vou ficar falando detalhes aqui. Tá? E agora vem o problema. Como todos os jovens de sua época e classe social, Agostinho adotou um estilo de vida hedonista, só para o prazer. Né? Associando-se a outros jovens que se vangloriavam de suas aventuras sexuais com mulheres e homens. Era uma orgia. É deste período uma famosa oração de Agostinho. Sabe o que ele falou? Olha a oração dele naquele período. Senhor, conceda-me castidade e continência, mas não ainda. 2 anos depois, Agostinho iniciou um romance com uma jovem cartaginense, mantendo em concubinato por mais de 13 anos, período no qual tiveram um filho chamado Adeodato, um rapaz considerado extremamente inteligente por seus contemporâneos. Bom, depois de uma pincelada na infância e na educação, vamos ver que ele foi um professor de retórica. Estudou retórica, foi um professor de retórica. Entre 373 e 374, Agostinho ensinou gramática em Tagaste. No ano seguinte, mudou-se para Cardaco para dirigir uma escola de retórica e lá permaneceu pelos 9 anos seguintes. Perturbado pelo comportamento indomável de seus estudantes, fundou em 383 uma escola em Roma, onde acreditava estar os maiores e mais brilhantes retóricos. Porém, se desapontou com a apatia e com que foi recebido pelas escolas romanas. Guardadas as devidas proporções, é mais ou menos como eu me sinto, né? Dou aqui o sangue todo para a coisa e é uma apatia desgraçada, que esse cemitério hoje só tem o João Carlos. Porra, cara, já pensou nisso? Pode ser que eu esteja enganado, pode ter um monte de gente aí que não se mostra, não mostra a cara e eu fico sem saber. Mas, aparentemente, a gente vive dentro de uma apatia. Uma apatia em tudo, não é só no que eu estou fazendo, não. Apatia política, ninguém se mete em nada. Então, não tem nem jeito de você falar em cidade de Deus. O cara não está nem preocupado com a cidade do homem, nem de Deus, nem de porra nenhuma, entendeu? O cara é mais do que um alienado. É um cara que não quer nada. É um indolente, um preguiçoso. E é assim que a gente vai formar esse país. Como, cara? É difícil. Para piorar, seus estudantes, quando chegava o momento de pagar pelas aulas, simplesmente fugiam. Aqui não tem nem esse caso.
Aqui pode ter um caso semelhante, quando ele disse, entra aí na voz messiânica, aí que nego desaparece, pô. É, porra, não precisa pagar, não, mas também desaparece, porque não quer compromisso nenhum. Olha só que desespero, cara. Não sabe, não vou dizer mais nada. Não dá. Seus amigos maniqueístas, então, apresentaram ao prefeito urbano chamado Símaco, que tentava conseguir um professor de retórica para servir na corte imperial em Mediolanum, que ficava em Milão, né? Milão. Agostinho conseguiu a posição e viajou para o norte para assumi-la no final de 384. Aos 30 anos de idade, já havia conquistado a mais visível de todas as posições acadêmicas do mundo latino, justamente numa época que tais postos eram as portas de entrada para carreiras políticas. Neste período, embora demonstrasse algum fervor pelo maniqueísmo, jamais se tornou um iniciado, quer dizer, um eleito, permanecendo como um ouvidor, o nível mais baixo da hierarquia da seita. Ainda em Cartago, já havia começado a se distanciar do maniqueísmo, em parte por causa de um frustrante encontro com o bispo Fausto de Mileve, um importante expoente da teologia maniqueísta. Em Roma, afastou-se completamente do maniqueísmo e abraçou o ceticismo do movimento da nova academia. Em Mediolanum, lá no Milão, né, sua mãe retomou a pressão para que ele se reconvertesse ao cristianismo. Os próprios estudos de Agostinho sobre o neoplatonismo foi muito influenciado por Protino. Protino foi um dos grandes neoplatonistas. Ensinou Platão. Ele ensina Platão, Plotino. Foi uma figura muito importante, foi as encarnações dele, como eu já falei, né? Leibniz, o Giordano Bruno. Mas foi o bispo de Mediolanum, Ambrósio, quem mais influenciou Agostinho. Como ele, Ambrósio, era um mestre na retórica, mas era mais velho, mais experiente, em Mediolanum, Agostinho permitiu que sua mãe lhe arranjasse um casamento. Mas um casamento que era com uma garotinha, cara. Garotinha mesmo, estou falando, olha só. E foi por conta disso que ele abandonou sua concubina. Acredita-se que Agostinho realmente amasse sua parceira de mais de 13 anos, e o rompimento foi bastante difícil para ele. Em suas confissões, ele admitiu que a experiência da separação acabou amortecendo gradualmente sua sensibilidade à dor. Agostinho teve que esperar por mais 2 anos, até que sua noiva atingisse a idade para casar. E logo em seguida tomou uma nova concubina. Ele finalmente terminou o noivado com a sua prometida. Sabe quantos anos ela tinha? 11 anos. Então, se ele esperou 2 anos, ela tinha 9. Mas não a tornou o relacionamento com nenhuma das suas antigas concubinas. Então, para vocês terem uma ideia, quando falou ali nas confissões, ele teve que fazer a confissão disso tudo, hein, cara? De tudo isso, hein? Da orgia com homem, com mulher, esse negócio todo, hein? Não foi fácil. Alípide Tagaste foi responsável por afastar Agostinho do casamento, ao ensinar que jamais poderia viver no amor a sabedoria se casasse. Então, espera aí. Sabedoria com casamento não dá certo. Vai ter que ter família, vai ter que ter não sei o quê, o tempo todo, em vez de investir para ficar se aproximar da verdade, você vai ficar ali se envolvendo, prisioneiro daquela situação. Então, muitos anos depois, Agostinho relembrou seus dias numa vila nos arredores de Mediolanum, onde viveu com seus seguidores e descreveu-os como uma vida cristã de ócio. Bom. Antes de falar de, vamos falar de conversão sacerdócio, mas depois eu tenho que lembrar algumas coisas, assim. No verão de 386, depois de ouvir a história da vida de São Antão do deserto, por Placiano e seus amigos, Agostinho se converteu. Como ele próprio contou depois, a conversão foi incitada por uma voz infantil que ele ouviu pedindo para tomar e ler. Tomar e ler. O que ele entendeu ser um comando divino para abrir a Bíblia, abri-la e ler a primeira coisa que encontrasse. Sabe o que Agostinho encontrou quando abriu a Epístola dos Romanos?
o trecho que era conhecido Transformação dos Crentes. Paulo delineia como o Evangelho transforma os crentes e seu comportamento. O trecho exato, para vocês terem mais ideia, foi o seguinte: andemos honestamente como de dia, não em orgias e bebedices, não em pudicícias e dissoluções, não em contendas e ciúmes, mas revestivos do Senhor Jesus Cristo, e não vos preocupeis com a carne, para não excitardes as suas cobiças. Ambrósio batizou Agostinho, seu filho, Adeodato, na vigília da Páscoa de 387, em Milão, lá em Mediolanum. Um ano depois, em 388, Agostinho completou sua apologia sobre a santidade da Igreja Católica. No mesmo ano, a família decidiu voltar para a África. Mas Mônica morreu em Ostia, perto de Roma, quando se preparava para embarcar. Quando chegaram, passaram a viver aristocraticamente, com rendimentos oferidos pelas extensivas propriedades da família na região. Logo depois, Adeodato também faleceu, e Agostinho, entristecido, vendeu todo o seu patrimônio e deu o dinheiro aos pobres, mantendo apenas a casa da família, que ele converteu numa fundação monástica para si e alguns amigos. Em 391, foi ordenado sacerdote em Hipona. E rapidamente tornou-se um pregador muito famoso. Essa ideia, assim, isso aqui no livro, no filme, então, é uma maravilha. Ele mostra que aqui no... Acho que eu posso perder um tempinho assim para dizer como é que foi. É uma cena muito linda, porque esse filme é muito bom, que o Roberto Ossidim faz coisa boa. Então, aquela montagem, não foi montagem, eu acho. Eu entendo que aquilo ali foi feito nos lugares mesmo. Aqueles caminhos de pedra, aquelas coisas que tem ruínas, aquelas coisas todas. Belíssimo filme nesse aspecto. Mas ele mostra uma cena que tem um bispo superior a ele, né, que resolve indicá-lo para ser o sucessor dele, para estar lá abaixo um pouco dele, sucessor também. E eu me lembro na cena que chega, como é que era chamado? Eram os donatistas, de Donato. Os donatistas tinham uma visão assim, de várias coisinhas, aquelas diferenças que existem, um forma uma coisa, não forma outra, quase detalhe de batismo, essas coisas assim, como. Mas ali, no caso, é porque eles não admitiam com a pessoa que fosse pecador que pudesse mudar a situação. A pecador é pecador. Então, quando foi indicado um donatista daquele, pô, partiu para o pau em cima dele, né? E ele começou a responder a ele. Então, foi uma cena assim forte. Quer dizer. E depois teve vários episódios mostrando os donatistas como é que atuavam. Eles batiam nos caras, né? Os caras assim, que estavam ligados mais com o Império Romano, não eram cristãos, mas ligados mais com o Império Romano. Então eles batiam, faziam muita coisa. Então teve um momento que, dois momentos. Um, que os donatistas começaram a ser perseguidos também, pelo Império Romano. E aí o Santo Agostinho foi lá defendê-los. Aí um deles perdoou. Mas esse que perdoou, você precisa ver. Acabaram levando ele para a prisão e mataram ele, hein? E era um cara graudão dentro do Império Romano. Aí veio um outro, ele foi lá intercedir, o cara tá tudo bem, não sei o quê, tal, mas mandou matar o cara, né? Quer dizer, não permitiu isso. Mas assim, os donatistas foram implorar a ele apoio, não sei o quê, um monte de coisa, né? Fora assim, comerciante, o filme mostra muito a situação de quanto ele foi um cara que enfrentou muitas situações e não se curvou. Mas os pontos mais altos dele, em relação à filosofia, não é narrado aqui. É mais a vida dele. É assim que eu sentia, né? Bom, eu estou falando. Ambrósio batizou Agostinho, seu filho. Em 391 foi ordenado sacerdote em Hipona. Olha só, rapidamente tornou-se um pregador muito famoso, isso é verdade.
a mais de 350 sermões de Agostinho. E um ardoroso adversário do maniqueísmo, sua religião da juventude. Ele foi um ardoroso adversário. Em 395, foi nomeado bispo, aí na hora, coadjutor de Hipona, e logo depois assumiu o trono episcopal, motivo pelo qual é conhecido como Agostinho de Hipona. Uma posição que manteve até sua morte em 430. Suas confissões foram escritas em 397, ao passo que a Cidade de Deus foi escrita para consolar os cristãos logo depois do traumático saque de Roma pelos visigodos em 410. Então, vocês têm que pensar que foi um pouco diferente do que aconteceu com Platão. Que Platão, as coisas foram assim rápidas, Atenas caindo mesmo, entendeu? O Império Romano foi demorando aos poucos, sofria uma invasão, principalmente o Ocidente, o Oriente não, mas sofria invasões, entendeu? Então ele foi acompanhando toda aquela descida da ligação do Império Romano, que estava caindo, com a Igreja, com o cristianismo, catolicismo, para ser mais exato, não? Então, por isso que nessas confissões, porque as confissões ele está abrindo o jogo, que é coisa que ninguém faria, mostrando todos os seus lados horríveis, né? Isso fazia com que as pessoas se encantassem, que dava até motivo para muitas pessoas também abrir o jogo. Isso é um ponto alto, Santo Agostinho. Então, por isso que assim, a Cidade de Deus foi escrita para consolar os cristãos logo depois do traumático saque de Roma pelos visigodos, em 410. Neste período, Agostinho trabalhou incansavelmente para converter o povo de Hipona. Apesar de ter deixado o mosteiro, continuou a levar uma vida asceta na residência episcopal. Teve uma hora que tem um. Então, agora eu estou passando aqui do limite, mas já está quase 30 minutos, mas vale a pena. Tem uma hora que, pô. Aí disse assim: Agostinho, você vai ter que decidir aqui, tem uma contenda, né, entre dois irmãos. Porra, como é que é essa situação? Aí foi lá ver. Aí o irmão disse assim: olha, meu pai em testamento deixou só para mim. Deixou uma parte, metade para a igreja, né, e a outra metade deixou para mim. O outro irmão não recebeu nada, porque ele não era digno disso, o pai achou isso e tal. Então, não quero. E esse irmão que não tem nada, que está querendo aqui querendo alguma coisa. Aí o Agostinho falou: olha, solução para isso é o seguinte: um terço, um terço, um terço. Um terço para você, um terço para seu irmão, um terço para a igreja. Aí o cara, não, de jeito nenhum. Aí foi para Roma, pediu que Roma decidisse. Aí a Roma decidiu. Disse: não, vamos conservar a metade para cada um. O pai quis assim. Agostinho, tudo bem. Então, essa metade que ele deu para a igreja, eu vou dar para esse irmão aí. Entendeu como é? Tem muitas passagens bonitas que eu não vou estar podendo contar, que já está quase dando meia hora aqui. Não entramos nem em Cidade de Deus, que é o livro. Eu tenho que falar sobre isso. Ainda tem mais umas coisinhas aqui que tem que ser falado. Para seus companheiros, deixou uma régula que fez com que, muito depois, fosse considerado como padroeiro do clero regular. Grande parte do que sabemos sobre os anos finais de Agostinho foi relatado por seu amigo Possídio, o bispo de Calama, que hoje é a moderna Guelma, na Argélia. Em sua obra, né, Santo Agostinho em Vida, Possídio admirava Agostinho como uma pessoa intelectualmente poderosa e de retórica arrebatadora, que aproveitava todas as oportunidades para defender o cristianismo contra seus detratores. Ele preservou também os traços pessoais de Agostinho em detalhe, revelando um indivíduo que comia pouco, trabalhava muito, desprezava fofocas, evitava as tentações da carne e era muito prudente na administração financeira da sua fé. É só de passagem porque eu me lembrei, viu, João Carlos? Já que só tem você aí mesmo. Vale a pena o que eu botei, você que está acompanhando aí o Platão, eu botei no Gabriel Monteiro. Ele usa o método socrático, se ele sabe ou não sei. Aí tem uma delas, tem várias, mas tem uma delas lá, não perca.
É um negócio. Postei, eu não sei se isso aí chega. Você pode fuçar lá, menino, tempo sem conta. Você vai ver que está adorável. Ele vai, porque como é que ele usa? Ele usa para fazer o som do tabuxinho, você sabe disso. Ele faz o quê? Ele fica fazendo perguntas e vai destruindo o cara. Você vê, o Gabriel Monteiro é um socrático sem ele saber ou não, não sei. Certo? Morte e veneração. Na primavera de 430, os vândalos, uma tribo germânica convertida ao arianismo, invadiram a África Romana e cercaram Hipona. Agostinho, porém, já estava irremediavelmente doente. De acordo com Possídio, um dos poucos milagres atribuídos a ele, a cura de um doente deu-se durante o cerco. Ele não era um cara milagroso. Era um cara bom para a filosofia, juntando a filosofia grega, né, aristotélica, com o cristianismo. Isso ele fez muito bem. Mas a missão dele não era fazer milagres. Agostinho passou seus últimos dias em oração e penitência, com salmos pendurados nas paredes de seu quarto para que pudesse lê-lo. Antes de morrer, ordenou que a biblioteca da igreja de Hipona e todos os seus livros fossem cuidadosamente preservados. Faleceu em agosto de 430. Logo em seguida, os vândalos desistiram do cerco, mas retornaram não muito depois e incendiaram a cidade, destruindo tudo, menos a catedral e a biblioteca de Agostinho. Agostinho foi canonizado por aclamação popular e foi depois reconhecido como doutor da igreja em 1298 pelo Papa Bonifácio VIII. Bom, vamos para a Cidade de Deus. Agostinho vê exatamente, que é o livro, né? Agostinho vê exatamente a mesma coisa dentro da alma do indivíduo e dentro da história. Lembra como é que é isso? Sempre a questão dentro e a questão de fora. Porque o indivíduo é individualizado, é indivisível. E o de fora é fora, é a sociedade, é a história, logo seja. Então, Agostinho vê exatamente a mesma coisa dentro da alma do indivíduo e dentro da história. Aqui no Brasil é a mesma coisa? É. Qual é a alma do indivíduo, no geral? É a mesma coisa do que a alma social. A gente é oportunista, é. Moral é essa. Oportunista. Se puder, faz a mesma coisa que o. Se chegar lá, você vai ver pelo Gabriel Monteiro, tem uma pessoa que diz assim: não, é muita tentação, muito dinheiro. Se eu chego lá, eu ia fazer a mesma coisa. É isso. Sociedade dá muito dinheiro para quem está no poder e individualmente ele tem isso dentro dele. A mesma coisa lá quando chega, qualquer um que chegar faz a mesma coisa. É isso. É isso. É jeitinho, é esperteza, inteligência ardilosa. Aí você vota no Lula. Ah, porque ele ajudou os pobres. Pô, ele não pobre porra nenhuma, cara. Então, entendeu? Bom, claro que sua visão de humanidade é circunscrita ao universo de dados que ele tinha abrangendo. Portanto, judeus. Fazia parte. Império Romano, a nova situação ali, exclui povos inteiros que ele nem sabia que existiam. Então, como visão da história universal, ela só vale simbolicamente, porque não é uma história universal, substanciada por dados universais. É uma história parcial, que pretende ser universal no simbolismo do seu conteúdo. E esse conteúdo é a da perene disputa entre os fatores de ordem espiritual, os fatores interiores da constituição humana e a constituição externa da sociedade. É o que Agostinho chama a cidade dos homens, que mais tarde se traduzirá materialmente como a disputa entre o Estado e a igreja. Ou Cristo e César, como queiram, né? Veja que todas as atividades humanas, todas elas implicam um jogo desses dois fatores. A inspiração interna, aquilo que vem do espírito, que cria realmente as situações, e depois a sua estruturação material em torno.
Cada atividade humana tem esses dois lados. Um lado que é criador e o outro que é entrópico. O que quer dizer isso? É um movimento natural, né? Que leva todas as coisas de volta aonde? Para a massa da Terra. Então, quando você morre, né, você vai desaparecendo a água, vai saindo do teu corpo em termos de sangue, ou algo que seja, vai até. E aí vai o espírito, é o primeiro que vai, depois vai a parte osso, que vai por último, músculos, né, vai sendo comido, vai sendo a volta, é entrópico, né? Então, tem esses dois lados, um que é criador e outro que decorre para a destruição, né? Ele se estrutura a partir daquilo que vem da inspiração, mas em seguida sufoca o que vem do espírito. Agostinho simboliza isso como a cidade de Deus e a cidade dos homens. No fundo, é a mesma cidade. Materialmente falando, é a mesma, mas é como se fossem dois planos da mesma realidade. Não são duas cidades justapostas, né? Porque se fosse justaposta, seria apenas um tipo ideal. E Agostinho não está falando de um tipo ideal. Embora ele esquematize, embora esteja criando um símbolo, não é um tipo ideal. Está falando de uma realidade que de fato acontece. Talvez não aconteça exatamente do jeito que ele descreveu, mas basicamente isto é uma verdade permanente. Agostinho entra então na história da filosofia. Entra primeiro como o sujeito que descobre o fundamento subjetivo da certeza. Fundamento subjetivo da certeza. Ele a descobre não só como fundamento cognitivo, mas também como fundamento moral. As duas coisas, cognitivo e moral. Isso é muito difícil juntar essas duas coisas. Geralmente, até esse político, Supremo Tribunal Federal, ele só pensa mais na parte cognitiva. Mas não o cognitivo mais alto, não. Aquele rasteiro, inteligência ardilosa. E o fundamento moral que deixa para lá. Parece que não é igual ao Platão, né? Você tem, o Aristóteles até, você tem uma ordem, né? Você tem uma moral interna, que isso aí é a ética do indivíduo, ou então uma moral externa da sociedade, que é a política. Esses dois têm que casar, não é isso? A alma adquire a certeza de si mesma, mas adquire se assume a sua própria história, se assume o seu arraigamento num conjunto de condições reais que implicam um fundo que a sustenta, que é, por sua vez, invisível. É o que poderíamos identificar até com o famoso apeiron. De Anaximandro, existe aquele fundo desconhecido, desde qual você emerge, que é o fundamento da sua existência, e que faz parte dela também, pois se a alma se interroga sobre esse fundo do Apeiron, né? Então essa interrogação está dentro dela, é um constituinte dela. Agostinho também entra na história da filosofia como um indivíduo que realmente descobre explicitamente a dimensão histórica da realidade. Essa dimensão já estava implicada de algum modo, seja no Antigo Testamento, seja na Revelação Cristã, quando Cristo promete que vai embora, mas vai voltar dentro de certo tempo e haverá uma consumação dos tempos. Não se sabe quando, mas haverá. Portanto, estamos dentro de uma dimensão temporal, não de uma estrutura meramente estática. Note bem isso, não quer dizer que os gregos acreditavam numa estrutura estática ou no eterno retorno, nem que os cristãos acreditavam na dimensão histórica. Simplesmente os gregos não se ocuparam disso, porque não era assunto no momento. Mas é evidente que o fato de um filósofo não ter falado de alguma coisa não quer dizer que ele negasse a existência, ele simplesmente não se preocupou com o problema, porque não estava no repertório das questões ali. Para Agostinho, a questão histórica aparece por dois lados. Aparece primeiro por esta sua consciência do eu histórico.
A consciência do eu histórico surge do quê? Da mutação que ele mesmo passa no meio da vida, quando ele se converte ao cristianismo. Sua conversão não foi como aquelas do Novo Testamento, presta atenção nisso, onde que Jesus aparecia para o sujeito, instantaneamente virava sua vida de cabeça para baixo, ele começa outra vida, não tinha nem tempo de pensar na antiga. Isso era assim, né? As conversões de Jesus. Ó, fazendo com dedinho assim, o Chim não foi nada disso. Não foi assim. Não foi assim aqueles pescadores, Jesus Cristo colheu, ele instantaneamente os modificou, eles começaram uma nova vida a partir daquele instante, não. O processo de conversão de Agostinho é enormemente problemático. Os que estavam próximos dele ficavam, tipo os donatistas, ficavam acusando. Você não pode não, pô. Você é um pecador, cara. O processo de conversão de Agostinho é enormemente problemático. Se estende ao longo de muitos anos, com muitos conflitos interiores. Ele tem uma história. A substância desse eu de Agostinho é a história. É somente a história da conversão? Não. A história da conversão se dá quando ele já era homem adulto. Está vivendo isso como um homem adulto. A conversão implicava uma tomada de consciência retroativa de toda a sua vida anterior. Portanto, a consciência de quê? Dos pecados. Por isso que vira o livro As Confissões. Entendeu? Ele fala assim, a minha conversão começou agora, mas os meus pecados começaram lá para trás. Ele está vivendo uma história e nela tem que integrar a narrativa de uma história anterior que começa no bercinho. No bercinho, hein? E antes, Agostinho chegou a falar, ó, antes do bercinho eu não sei, mas que tem alguma coisa atrás, tem, pois eu não surgi do nada, e não me fiz de mim mesmo, não sou causa de mim mesmo. Isso dá a impressão de quê? De outra vida. Não é? Agora você pega, se Santo Agostinho, já pensou se o Lula tivesse que fazer isso? A primeira coisa que ele ia dizer é o seguinte, mas eu não fiz nada de errado, eu não tenho pecado nenhum. Olha que de vez em quando o Olavo, um dos pecados que eu acho que o Olavo comentaria é o seguinte, pô, na cadeia ele queria comer um cara. Foi isso que o Olavo falou, entendeu? Então o cara é um tarado, é um cara que não tem ideia de nada, né? Mas é mais do que isso, não é pecado só dessa natureza, não. O ser humano emerge para dentro da vida a partir de um fundo que lhe permanece desconhecido, mas que continua dentro de si como um componente problemático. Então o homem é aquele que se pergunta sobre o seu fundamento. Isto já estava dito nos gregos. Platão colocava que o homem que não tem esta interrogação sobre o fundamento da sua existência era chamado de amates. Porque mates quer dizer da raiz saber. Como é amates, o homem sem saber, sem sabedoria. Amates pode ser traduzido como homem estúpido, ou idiota, ou imbecil, escolhe. Entendeu? Então, quando o filósofo fala da imbecilidade, isso é importante, ou da estupidez, ele sabe de que está falando. É um fenômeno gravíssimo da constituição humana que se manifesta por desinteresse pelo fundamento. A grande maioria não tem interesse nenhum nisso. Vive uma vida sem existência, porque ele não procura o fundamento das coisas. O fundamento é aquilo que está dentro de você, é que lhe transcende, é a parte misteriosa, é o apeiron, né? O indefinido que está embaixo e dentro de você, e assim também, está por tudo quanto é lado, mas é indefinido. Quando você se fecha para este fundo, quando não quer mais saber dele, fechou-se só naquilo que constitui você mesmo, tal como você está. Fechou-se no mesmo. Mesmo, em grego, quer dizer idios. Então você se transformou num idiota.
que é um indivíduo que só sabe do mesmo, que não conhece aquela alteridade, aquele outro, aquele fundamento abissal que existe dentro dele, só sabe dele mesmo, daquilo que ele mesmo pôs no circuito dele mesmo, tudo que constitui sua verdadeira realidade e que vem de fora, vem de cima, vem de baixo, vem do infinito, para ele não existe. Então é evidente que é um idiota, não sabe onde está. Isso. Lembra que somos só 3, só 3% com exceção, 97% da humanidade é idiota. Idiota. Só que tinha que ser o seguinte: os idiotas não podem governar, não podem mandar. Pega Platão. Os reis têm que ser filósofos, os filósofos têm que ser rei. Claro. São aqueles que foram para o mundo intelectivo procurando o bem. Esse é que tem que governar. Então, todos esses idiotas que estão aí no governo, né, cheio de paixão pelo PT, por Lula, todos eles têm que sair. Ele é do Supremo, o melhor que tem ali, sem dúvida, o Barroso. O Fux, o Faxin, vai dando para o gasto, né? Se não assim estou esquecendo, acho que o restante, as mulheres são. A Carme quer mostrar alguma coisa, mas fraquinha, cacete. Toda hora vai. A Rosa Weber, então, não sabe para onde que vai. Eu não vou mencionar os outros, psh, psh, é tudo porcaria da grossa, né? É que eu chamei uma vez no artigo, eu disse: quem foi o merda que botou esse cagalhão aqui? Esse cagalhão é autófito. Quem foi que botou isso aí? Não podia botar isso, cara. Porra. Tá maluco? Quando Aristóteles diz: conhecimento começa com espanto, mas não é qualquer espanto, não, como eu falo aqui. É claro que ele não está falando de qualquer espanto. Não é porque você foi assaltado na rua e ficou com medo que isso vai ser um espanto filosófico. Não. Isso é um espanto de cagaço, de medo, entendeu? Qualquer idiota se espanta com uma coisa dessa. Ele está falando do espanto ante o mistério que você traz dentro de si. Mas você sabe que tem um mistério dentro de si? Não sabe nada, cara. É desse mistério que diz Agostinho: eu sei que existo, mas não sei por que existo. Não sei quem me pôs aqui. Não sei para que eu fui posto aqui. Nem sei para onde estou indo. E isto é a única substância real da minha existência, porque todo o resto fui eu mesmo que inventei. É isto que foi eu mesmo que inventei. O idiota só se preocupa com isto, como se fosse a realidade, a última das coisas. Não. Você criou isso, meu amigo. É claro que pode haver também uma idiotice coletiva. Aqui no Brasil, quando toda uma coletividade só se preocupa com aquilo que ela mesma inventou, e desconhece o fundo real que sustenta sua existência. Mais uns 3, 4, 5 anos, 6, 7, quanto? Só dava o PT, cara. Vocês esqueceram disso? Graças nós temos um que cavou para tirar isso aí, foi o Olavo de Carvalho. Nós temos que agradecer a ele. Tá certo? Eles mandavam, eles inventavam as narrativas. E não tinha contestação nenhuma. Hoje eu estou vendo aqui, ó, tá de noite lá. Na minha janela, se eu olhar ali, está tudo escuro. Se o PT dissesse que não, está um dia maravilhoso, o sol está lá de fora, todo mundo ia achar isso. É isso aqui. Idiotice coletiva. Né? Ela se desinteressou pelo universo real, só se preocupa com as suas coisinhas. Um aluno uma vez fez a pergunta: esse conhecimento compõe o que Agostinho fala sobre o esquecimento, que o nosso eu é a delimitação da memória que temos durante o esquecimento de tudo que poderíamos saber, mas não lembramos, é algo assim? Claro. O filósofo está sempre sondando dentro desse esquecimento, porque ele sabe que o fundamento dele está ali, naquilo que foi esquecido.
é ali mesmo que está o mais precioso, por ruim que pareça. É por isso que Agostinho vai sondar desde as suas primeiras memórias o que ele pensava quando estava no bercinho. Ali estava próximo do mistério. Por quê? Porque tinha inventado pouca coisa. Não tinha muita biografia das suas ações, não tinha muitas ações a contar. Era constituído de um pequeno repertório de ações cometidas e uma grande presença do fundo. Lembra do fundo? É o que se busca, por exemplo, nas famosas regressões de memória. Se busca? Se busca, mas não busca ir no fundo. Faz regressões de memória para ver o quanto idiota você foi em outra vida. Quer ouvir isso aqui, ó? Só que essas regressões são feitas de tal modo que, em vez de você penetrar no Apeiron, penetra numa outra existência igual a esta. Se você sai de um circo de idiotice para entrar para outro circo de idiotice, e outro, e outro, e outro, você recua no tempo sem nunca sair de dentro de si mesmo. Então, isso é uma celebração da idiotice, evidentemente. Você nunca chega ao fundamento da existência, nunca vê o fundamento da existência. Vê outra existência, outra e outra, sempre igual. Já é um idiota nessa existência e foi na anterior também, na outra, na outra, na outra. Podem ser mil existências iguaizinhas, constituídas no mesmo ciclo de preocupações corriqueiras que você tem nesta. Aí é prisão subjetiva total e definitiva, não tem mais jeito. Isso quer dizer que a diferença entre esta vida e o seu passado se torna apenas uma diferença cronológica, porque atrás dela tem outra vida igualzinha a esta. Só isso. Dá para perceber como isto é absurdo. É necessário que por baixo desta vida exista não outra igualzinha, mas algo enormemente diferente que fundamenta. Deixa eu ver quanto que eu tenho aqui, o que que eu posso fazer, porque já está aí já quase 50 minutos. Bom, se tiver que pular algumas coisas, eu pulo, né? E, bravamente, João Carlos está aí. Espero que ele esteja. Está continuando, João Carlos? Está joia. Se não estiver continuando, estou falando sozinho aqui. Bom, então tem um bando de gente aí, eu não sei. Esse negócio de internet, meu amigo, de internet, não, de Facebook, por isso, se alguém depois ver o filme, ver o vídeo, se tiver. Sei lá, você está vendo agora? Por isso que a gente vai para o nosso, para a Arca de Noé do João, véio. Arco do João. Dá uma porrada de. Como é que eu chamo isso mesmo? Água para tudo quanto é lado. Tudo fedido, aquela água fedida, sem saneamento básico, entendeu? É um dilúvio pior do tempo do. É um dilúvio de merda que está por aí, entendeu? Então a gente vai tentar ir para a Arca do João lá na voz messiânica. Já domingo a gente começa na voz messiânica. Não vou botar nada para o pessoal daqui, não. Ou vai para a voz messiânica, vai para a Arca de Noé, ou se afunda nessa merda aí. Se você não está vendo o valor no que a gente faz, fica com essa merda de vida que você está levando. Fica com ela. Vá para aí, pô, não enche o saco. Aí tem outro aluno que fala assim: mas em relação à escapada Sansara, que é uma questão dos hinduístas, né? Do budista e tal. Daquela roda interminável, você nunca sai? Não. Quando no mundo hindu se falar em sair do samsara, está se querendo dizer exatamente: não importa quantas vidas você tenha tido um dia, vai ter que sair disso. É a antirregressão da memória. Não adianta nada você recordar mil vidas, o negócio é sair desse círculo da idiotice e se abrir para o fundamento. Eles estão falando com outros símbolos, mas dizendo exatamente a mesma coisa. Você recordar 2.000 vidas, mas são 2.000 vidas humanas iguaizinhas a essa, com preocupações idênticas, todas constituídas do círculo interno das preocupações humanas. Se você conhecer todas elas, não adiantou nada. Na verdade, é apenas conhecimento quantitativo. Qualitativamente, é o mesmo tipo de conhecimento que você já tem nesta vida. Nessa vida, eu posso dizer
Porra, era comunista 30 anos, comendo solto. Tinha os livros todos do Marx, do Engels, do Lenin, do Trotsky, do Althusser, desse outro aí, como é que tá mandando aí, como é que eu não esqueci isso, esse italiano, esqueci o nome dele, tá bom. E eu rompi com isso tudo. E a pessoa, se eu saísse, suponhamos, dali eu fui para o Partido Comunista Brasileiro. Suponhamos que dali eu fosse para o Partido Comunista do Brasil. Suponhamos que dali eu fosse para o PT. Suponhamos que dali eu fosse para o PSOL. Eu não saí de porra nenhuma, cara. Eu fiquei na mesma. Isso é tudo a mesma merda, cara. Tudo idiota. Entendeu? Um exemplo. Tem alguém batendo assim, dizendo tudo bem. Parece que é o João, não sei. Sei lá. Bom, o que se tem que fazer é se abrir para o fundamento da existência. Aí se rompe o círculo, então não precisa contar 2.000 vidas, conta uma e já sai dessa, como fez Agostinho. Não precisa regredir para a vida anterior. Se você já é burro nesta vida, imagina na outra. Isso não vai resolver nada. Somar o número de vidas não vai melhorar nada. O negócio é se abrir qualitativamente para outra dimensão, que é a dimensão do fundamento real do que você emerge. Quando eu vejo esse pessoal ficar procurando outra vida, daqui a pouco vem com esse papo. Sempre quando procura outra vida, sabe que você foi? Se foi mulher, foi uma princesa, o outro foi um rei, entendeu? Nunca ninguém foi um escravo, entendeu? Além de ser, a meu ver, tudo falso, entendeu? Se tiver algum verdadeiro, tudo bem, e daí? É, como você está dizendo aqui o tempo todo. Ah, você foi um. Não sei o que você foi hoje, sei lá o que você foi, sei lá, você foi um jogador de futebol, tá sendo. Então você é um burro. Aí você, não, eu fui um príncipe, tá, um príncipe burro. Não resolve nada, cara, pô. A essência da coisa é que você é burro, não interessa o que você, a profissão que você tenha, né? Se o sujeito quisesse mesmo se abrir para isto, era só olhar em volta e lembrar que está dentro de um universo físico que o transcende enormemente. Era só ele pensar nisso. Mas às vezes não adianta. Você poderia sair no sentido espacial, como saíram Platão e Aristóteles, tentar olhar a ordem cósmica e ver que você é apenas um elemento dentro dela. Ou pode fazer como Agostinho, que recua até o começo da vida e diz: ela começou em algum ponto. E antes que eu estivesse lá, algo me fundamentava. Essas descobertas de Agostinho são absolutamente fundamentais. Aquilo que deixou de ser explorado pelos gregos, ele vai lá e descobre outro continente que, evidentemente, tem que ser articulado com os dos gregos. Tanto faz você ver este fundamento no sentido de um simbolismo espacial de ordem cósmica, ou de um simbolismo temporal de origem, é a mesma coisa, são dois simbolismos em torno da mesma busca do fundamento, pelo espaço, pelo tempo. E a busca desse fundamento é acompanhada e, na verdade, se identifica com a própria elaboração da autoconsciência de um indivíduo que vai assumindo o seu passado, assumindo o senso da realidade e se tornando um homem responsável. Vai se tornando não somente o homem maduro do que falava Aristóteles, que é o homem que conhece e responde por suas condições de existência, mas o homem cristão, que já responde perante o final da existência, já está perante o juízo final. Não duvido que a maioria desse ano pensa nisso. Você ser um homem responsável pela sua existência, já pensou? Se preocupado com o juízo final, como é que vai ser? Não só como vai ser com você, mas como é que você vai ajudar os outros? Existe isso. Olha o olho grande aí, quer dizer, como é que pensam os nossos superiores? Olha o olho grande aí, aquele cara pode ser mais um messiânico. E donativo, ele pode dar um bom donativo. Cara, acaba com isso, cara. Ninguém pode negar que entre o ideal do homem maduro aristotélico e o do santo existe uma subida de nível. Mas não se pode desarticular uma coisa da outra.
Aí temos que concordar com Justino, com Clemente, que diziam: não, espera aí, o cristianismo veio depois da filosofia. É um negócio que vem adiante, não vem do lado. Não são duas espécies do mesmo gênero que se possa cotejar e ver qual que se vai escolher. Não se tem que escolher. Uma coisa está na continuidade da outra. Então, peraí. No entanto, veja, eu disse que Agostinho é levado a essa consideração, a essa descoberta da dimensão biográfica, por um lado, e histórica por outro, em parte pelas circunstâncias de sua vida que passa por uma longa e dificultosa modificação e que, portanto, ele jamais compreenderia se não tivesse condições de contá-la. Se esquecesse aquilo, ele não entenderia onde estava, mas é levado à mesma consideração pela observação da longa decomposição do Império Romano, que não foi uma coisa como aconteceu com a polis grega, como eu falei, que sumiu do dia para a noite porque foi invadida. Não é isto. Claro que ela já vinha passando por um processo de decadência, mas o seu fim foi abrupto. Já o Império Romano foi se desmembrando, foi se decompondo ao longo de muitas gerações, num processo extremamente humilhante e doloroso. Agostinho assiste a tudo isso também. É um processo temporal que ele vê. Hoje está pior do que 10 anos antes. E 10 anos antes estava pior do que 10 anos antes. E assim por diante. Isso desperta nele o sentido da dimensão do tempo. Tanto que ele acabará vendo o tempo como o supremo mistério. Ele fala assim: o tempo é uma coisa que, quando não me pergunto o que é o tempo, eu sei, mas quando me pergunta o que é o tempo, eu não sei mais nada. Isso quer dizer que o mistério do tempo tem algo a ver com esse mistério do fundamento. Até mesmo uma fala, quem é que o tempo é Deus? O fundamento é aquilo que está por baixo do tempo, que ele está ali o tempo todo. Surgirá mais tarde com Boécio a definição do tempo como uma imagem móvel da eternidade. É uma imagem móvel. Então você está dentro da imagem móvel, mas está dentro da eternidade ao mesmo tempo. Está dentro da eternidade, que é a realidade, e está dentro da imagem ao mesmo tempo, assim como a imagem que está sendo projetada na tela de um cinema está realmente dentro do cinema. Então você pode passar de uma dimensão para outra, porque na verdade uma está dentro da outra. Bom, uma hora falando, e agora eu estou o Paulo Garcia. Muito bem, Paulo Garcia. Acho que pelo menos eu dei uma ideia, né? Aí vamos ver se tem alguma pergunta. E com isso a gente acabou temporariamente essa iniciação para esse ano, né? Iniciação à formação de nome rito, em termos da cultura. Então a gente varreu apenas a Idade Antiga e nós analisamos 12 livros que dá para ter uma visão geral, né? 12 livros que eu considero importantes, né? Então, em termos da igreja, né? Porque se botar como eu botei dos dois lados, né? Você tem de um lado Homero, pelo lado grego, falando das Ilíadas, Odisseia, você tem do outro lado a Idade Bíblica, né? Vou falar Bíblia, desde o Antigo Testamento, o Novo Testamento. Agora nós estamos falando de quê? De Santo Agostinho fazendo um possível casamento, né? Entre o seu lado do Homero, que seria se você continuasse desenvolvendo, aí você teria o lado de Sócrates, o lado de Platão, o lado de Aristóteles, né? Aí você teria toda, daqui a pouco, a fusão já começaria sendo feita. Não é a fusão, mas já começa um pouquinho, que é a filosofia patrística, que é os padres começam a entrar, né, dominar aquilo ali e começar a falar um pouco do cristianismo mais organizadamente, né? E aí tem uma série de outras coisas que não pertencem a esses dois lados, mas pertencem a um lado mais, entre aspas, científico. Você falou do como é que é o nome do, estou esquecendo, da ópera,
já para o lado da medicina, tem a história natural do Plínio Velho, tem o Magestre, que é mais uma coisa da astronomia, né? E tem outras coisas também que eu estou me esquecendo aqui, que tudo foi sendo dado, né? Foi o Evangelho de Buda também, né? Então, com isso, a gente, hoje, com Santo Agostinho, a gente encerra o período da idade antiga, antiguidade. Mas isso não quer dizer que Santo Agostinho é como se fosse ao mesmo tempo que fecha, abre para a Idade Média. Entendeu? Então, no ano que vem, dentro da voz messiânica, a gente vai fazer as coisas, vai dar continuidade a tudo. Coisas que foram paralisando. Até a música. Não sei se você lembra que eu consegui mapear a música, tal, deixei tudo preparadinho para começar a falar de cada período musical dentro da história, falar do romantismo, falar lá, falando e botando as músicas para vocês ouvirem. Eu fiz a cantata, não é, da antiguidade, das coisas assim. Eu fiz várias coisas, mas mostro que vai ter a missa, vai ter a ópera, vai ter um monte de coisa para narrar isso tudo. Mas vai ter também a continuação da iniciação à formação de Mameí. Vou falar da Idade Média, vou botar livro, vou falar da Inglaterra, vou falar no livro, entendeu? Mas ao mesmo tempo também tem todas as outras coisas. A memória cultural cinematográfica. Vou fazer a rodada, porque eu fiz uma rodada só da fundamentação, né? Então, mas agora eu vou começar a fazer da salvação. Então, vou botar filme relacionado com Jorei, com agricultura, com Belo, né, com política, com economia, ideologia, dou uma rodada, depois dou uma rodada sobre a missão, depois volto de novo para a fundamentação, porque são 800 livros, filmes para ler. Então, isso não acaba nunca, tá certo? Deixo vocês escolherem e tal. É, tem tantas outras coisas, deixa eu ver se eu me lembro agora. Bom, tem um monte de coisa, não consigo nem mais me lembrar de das coisas todas que a gente está programado para fazer. Aliás, eu tenho aqui que eu botei. Deixa eu só dar uma espiada aqui para dizer para vocês, né? Para vocês. Quer dizer, a formação, programação é essa aqui. Ó. Ah, a gente vai continuar desenvolvendo o curso Bíblia do século XXI. Mas a gente parou em quê? Parou em Deus. Aí vamos começar a fazer o mundo. Homem, né, Messias, religião, cultura, Jorei, cultura, e vai por aí afora, é um monte de coisas também. A memória musical, falei, né, vamos fazer desde a Ars Antiga e Ars Nova, vai de 880 a 1453. Depois, 1453 a 1600, vamos fazer renascentista. A barroca vai ser de 1600 a 1789. A clássica vai de 1789 a 1804. A romântica vai de 1804 a 1880. E a música nova vai de 1880 em diante. Ah, o estudo cronológico da vida e ensinamento do Messias. É, eu já fiz até 1946. Então, desde 1934 até 1946. E agora vamos fazer. A outra vai ser de 47 a 54. Aí a obra aumenta muito, né? Bom, a iniciação à formação de Marimento, eu falei já, né? Vamos fazer. E aí, eu não vou nem começar para ele. Eu vou começar ainda, dar continuidade ao que a gente fez. Porque do momento que a gente viu essa idade, né, em relação à cultura, a gente varreu tudo, né? Até a idade moderna, né, e tudo, mostramos. Aliás, amanhã que eu vou acabar, amanhã que eu vou falar do século XX, né? Vou mostrar as revoluções, as coisas com a Segunda Guerra Mundial, Primeira Guerra Mundial, vou falar sobre isso tudo, tá? É amanhã. Amanhã, quando se encerrar isso, a gente vai abrir para o ano que vem o quê? Aí nós vamos abrir, começar para falar sobre a literatura europeia. Entendeu? A gente está falando da cultura, do aspecto da Europa, né? Sobre literatura europeia, e vamos começar a falar filosofia, falar música e tal, dar uma ideia geral.
memória literatura, já disse, tal. É, domingo, aquelas memórias cinematográficas, e vai para aí fora, né? Aí você já tem uma ideia do que vai ser, do que nós vamos fazer, né? Certo? Então, amanhã, às 7 horas da noite, nós vamos, então, dar continuidade a essa questão da cultura para fechar o século XX. Nós fizemos o século XIX. Aí, João Carlos, tem alguma pergunta? Paulo Garcia tem? Bom, se não tem nada, então, agradecemos e não sabemos nem o que aconteceu. Passa a ter duas pessoas que eu visualizo. Como é que é o nome disso aqui? Facebook é um mistério. Entendeu? Por isso que a gente tem que ir para a Arca de Noé do João. Arca de João, não é Arca de Noé. Arca de João. www.vozmessianica.com.br. Inscreva-se. Até logo.